nossa primeira parada é aqui no Palácio do Tanguinha. É um lugar bem bonito, como vocês podem ver, e ele é bem legal, principalmente para trazer crianças. O Sesc desenvolve um projeto bem legal aqui no Quitandinha. Eles possuem atividades para as crianças. Dá uma olhadinha. Então, pessoal, o museu lá da Casa do Santos Dumont, ele tem um valor de entrada que é R$8 para adulto. Crianças até 7 anos não paguem, acima de 65 anos também não. E estudantes, lógico, mostrando carteirinha e tudo mais, o valor é metade, é R$4. Viemos conhecer o Museu Imperial e essa parte aqui é das viaturas antigas. A parte lá dentro da casa não pode ser filmada e nem pode tirar foto. O valor de entrada é R$10, criança até 7 anos não paga, acima de 65 metade, estudante também paga metade. Lá fora tem um lugar também muito bonito que é o parque, para visitação lá não paga nada e é isso.